Ora, salve, salve pessoal! Olhem só onde é que eu vim parar! Bom, rapaziada, salve! Mais um videozinho! O dronezinho está aqui em cima do banco do. Vamos lá levantar! Está em cima do banco da scooter! Ok? Oh. Levantei mesmo ali de cima do banquinho! Aqui da minha pantera, tá, rapaziada? Bom, onde é que eu estou? Estou aqui para cima. Estou aqui, pessoal. Estou aqui. Bom, vamos fazer aqui mais um videozinho que eu ando aqui mesmo nos Pirineus. Oh, vejam só onde é que eu ando. Tá bom, pessoal? Ok? Ora, acabamos nós. Vamos só fazer aqui um foco. Tá bom? Focar outra vez. Aí, pôr um bocadinho mais escuro. E bom, e vamos lá. Está, rapaziada? Bom, cá estamos nós para mais um videozinho. Tá bom? Ó. Oh. Bem ali os brothers das motos, ó. Bem eles, passaram aqui por mim, tá bom? Ó, eles vêm aqui, ó. Estavam ali em cima. vamos ver eles aqui a passar. Está bom, rapaziada? Vou trazer o dronezinho, ó. Zei bem, ó. Vem aqui, ó. Tchau! Bom, pessoal, aí um forte abraço, eles já foram, nós vamos dar um bolzinho, eles estavam aqui em cima, está aí, mas é vento para cacete, pessoal. Olhem só onde é que eu vim parar. Bom, um grande abraço aí para todos vocês, rapaziada. Obrigado aí a todos os meus inscritos, tá bom? Ok, obrigado a todos vocês por assistirem aí os meus vídeos. Estou aqui a pensar até onde é que nós vamos. Ora, bateria 91%, vamos até lá em cima, tá, rapaziada? Vamos até ali. Está muito a vento, mas é para aqui. E eu estou a uma altura da porra. Tá bom? Bom, pessoal, é isso. Abraço, amigo Porto Forever. Abraço ao Hugo Aerodrone 4K. Vocês têm uns vídeos espetaculares. Tá bom? Ok. Abraço aí a todos vocês que mantêm a subscrição no meu canal. Tá, rapaziada? Eu ando para aqui no meio destas montanhas. Andei uns bons quilómetros para vir aqui. Olhem só do lado lá. Sabem, vocês conseguem ver ali aquela vilazinha, aquilo é uma vila onde eu estou. Olhem aquele pavilhão e tudo, de onde é que eu costumo filmar, pessoal. Estou cá nas montanhas deste lado, ó. Oh, fica lá ao fundo, mano. Se vocês repararem aí no centro da imagem, tem lá uma cena cinzenta grande, aquilo é aquele pavilhão que lá tem. É logo acima até que eu costumo fazer os meus vídeos. Isto é, quando não estou de folga, né? Quando tenho aquela pausa. Tá bom, rapaziada? Vamos aqui ver esta neve. Ainda tem para aqui uma nevezinha. É, rapaziada. Um forte abraço, pá. E espero que vocês gostem destas paisagens. Para quem não tem a oportunidade de vir aqui à Suíça, tá bom? Que é um país que eu sei que muitos desejavam vir, passar umas férias. Epá, você se não tem a oportunidade de cá vir, ou pronto, por vários, muitos motivos, seja ele qual for, também não interessa, mas que não tenha a oportunidade de vir aqui à Suíça, meu brother. Ficam estas imagens, olha, inscreva-se aí no meu canal, tá bom?
Fica aí com estas imagens, ó. Eu tenho aquela scooter ali, vou quase a todo lado, tá bom? É assim, vou com ela até onde posso, vá. Ok? E faço aí uns largos quilómetros para poder, com todo o gosto, poder levar estas imagens para vocês, tá bom? Já apareceu aqui o man da galocha. Ó, ainda tem aqui. Isto é tudo calhaus, basicamente, pessoal. Estou a tentar levantar aos 500 metros a ver se consigo passar esta montanha, mas não vou conseguir. Também para trás dela também não vou passar, que eu não me meto nisso. Já chegou aos 500 metros de altura, relativamente ao ponto de onde eu levantei, tá? Ok, rapaziada. Antes, aqui em baixo tem neve, já tenho aqui, ainda há neve aqui para ver, porque eu estou aqui mesmo nestes picos, tá bom? Vou passar por aqui, tá? Aqui está o vento dar-lhe de frente, ó. Vamos é vir mais para aqui. Está bom, rapaziada? Ok, olhem só a altura que eu estou, ó. Vejam aí ao meu redor, ó, pessoal. Vejam só, olhem a altura que eu estou. Estou com o gimbal direito, ó. Olhem para a altura zona que eu estou. Tá? Fiz esta estrada toda, ó, que vocês estão a ver ali embaixo, ó. Aquela estradinha toda, ou não? É aqui para este lado, parece. É, eu fiz uma estradiola toda por aí acima, tá, rapaziada? Bom. Oh, já soube as águias aqui. Vamos dar uma voltinha. Vamos passar aqui por trás. Tá? Estou a 500 metros de altura e mesmo assim, ó, oh, anda aqui resves aqui a este pico desta serra, mano. Está bom? Ok. Bom. Ele já está a 500 metros de altura. Assim, eu não vou passar muito lá para trás, porque se perco o sinal, eu ativo o Google Home. Eu não tenho confiança. Não tenho confiança em. Uma vez que ele está a 500 metros de altura, pode bater ali naquele morro e fica-me lá atrás. Bom, estamos a 2 km de distância, vamos passar por aqui, passamos aqui por esta brecha. E olhem lá para cima, pessoal. Será que conseguimos lá chegar? Eu acho que não. A esta velocidade, o modo Sport aqui é para esquecer. Rapaziada, eu levo-vos diretos assim a estas imagens. Olhem aqui, ó. Estou aqui diretamente ali, ó. Para este, quem gosta destas paisagens, ó, tem aqui um videozinho, tá bom? Ok. Só estive aqui com o óculo, como diz. Está pessoal aí pelo Brasil, todos vocês, um abraço de coração. Está? Ok, rapaziada, 60% de bateria. Ora bom, estou a 2 km e 300. Vamos tentar. Caralho, até dá medo. Ó, pessoal, hein, meus brothers queridos aí de coração, até dá medo andar aqui com o raio do drone. Vocês sabem que dá medo? Se vocês souberem o que é a sensação. Uma pessoa está aqui a ver isto direto e depois num sítio destes dá medo, pessoal. Medo, puro medo. Tá bom? Ó, como ele já quis vir. 57% de bateria. É assim, aqui também está muito vento. Vamos ir mais à frente um bocadinho, mas depois vamos voltar, tá bom? Ok, rapaziada, olhem só para ali. Para isto, drone fazendo escalada, hein, tio? Cacete, não andamos nós aqui a examinar.
Isto é bom para dar com pessoas desaparecidas, hein, pessoal? Talvez alguém desaparecer aqui no perdido, nestes picos destas montanhas, há que pôr o Mavic Pro a funcionar e procurar. Mas é preciso vir para aqui com... deixa-me tomar atenção aqui para baixo. Vir para aqui com 4 baterias e uma cena qualquer para carregar o telefone. Bom, rapaziada, vamos mas é voltar. Estamos a quase 3 km, está bom? Vamos lá apontar a setinha e vamos voltar. É aí, moleque, bom, vamos lá. Ok, 52% de bateria. Está a vir a 34 de velocidade. Vocês, eu confesso que estou com medo, com cagaço da porra. Vou mas é meter o modo Sport e vamos botar gás, empurrar para a frente. Uma vez estamos a 500 metros de altura. Olha, 50% de bateria, já vem a 62. Está aqui um voo meio assustador, rapaziada. Bom, mas eu sei, eu tenho fé e ele chega. Eu sei que sim. Bom, rapaziada, aí um grande abraço forte de coração para todos, tá? Inscrevam-se no meu canal. Um obrigado a todos, rapaziada. Toda a gente está por Portugal, aqui pela Suíça, tipo aí o Hugo Aerodrone, aí o Hugo Aerodrone 4K, Porto Forever, Amigo Psico, o pessoal que está lá pelo Brasil, epá, tanta gente, meu, a todos vocês, bem dizendo, está bom? Ok, vamos é começar a baixar, que é para ele ganhar velocidade, aí 64 por hora, vamos começando a descer, estou a 1000 e tal metros ainda, tá? 43% de bateria, tá bom? Bom, bem, muito bem, não está a vir muito mal, epa, eu andei aqui às pancadas, aqui ó, aos óculos, já está aqui o man da galocha outra vez. Ora bem, confirmar-se bem na direção certinha, não, para aqui, aí, apontar a setinha, assim, aí, moleque doido, nós estamos para norte, tá, 39%, 1000 metros, aí vem ele, agora vamos começar a descer dos 1000 metros, é tipo um avião a aterrar, tá bom, rapaziada, olhem lá para baixo, para o cantinho do lado esquerdo do vídeo, ó, imagens ali bonitas, ó. Tem para ali mais uma povoaçãozinha, tá bom? Onde é que eu estou? No meio desta treta toda, meu. Está a 500 tal metros, eu não consigo ver onde é que eu estou. Ó, pessoal, eu não consigo ver onde é que eu estou sequer a esta altura. Bom, é ali, já dei com o sítio, através aqui do Mano da Galocha. Já está a 200 e tal metros, olhem que bom, rapaziada. Meter modo GPS, ó, estou mesmo aqui por baixo, pessoal. Naquelas árvores, naquela curvinha. Olhem ali, ó, mesmo aqui deste lado. Aqui, pessoal, estou a centrar o drone para lá. Aí! Bom, rapaziada, vamos começando a descer. Olhem aqui por baixo, ó. Ainda tem ali uma povoaçãozinha, tem para ali um teleférico e tal, bateria 30%. Bom, ele agora está a começar a descer, tá bom? Estou em, a um salvo erro 40 metros de distância, vamos ver se vai aumentar, não. Vamos pô-lo mais na distância mais correta, tá bom? 10 metros alto, aqui ó, até já acendeu ali a bolinha ali a verde da localização, está mesmo centradinho. Tá, rapaziada, ainda estou a 200 tal metros de altura. Ok, estou aqui, ó. Mesmo aqui por baixo. Ali. Olhem eu ali, de azul. Bom, rapaziada, um forte abraço para todos. Inscrevam-se no meu canal. Fica aqui mais um videozinho. Ok? E agora vou tentar filmar um vídeo lá para uma cidade. Agora vamos para a cidade, tá bom? Vamos ali... não sei, se talvez ali para perto do lago, ainda vou fazer uns quilómetrozinhos valentes, tá? Ora bem, ele já está a 90 e tal metros, vou passar por aqui assim,
para a parte do telefone. Oh, ok, oh, está ali a scooter, mas não vou aterrá-lo na scooter. Onde é que ele está? Está ali, já o vejo. Está aqui em cima, pessoal. Oh, e vem ele. Aqui está o meu bichinho. Está bom, rapaziada? Eu vou deixar aí a gravação de imagem aí só num quadradinho, está bom? Mesmo no cantinho, como fiz no último vídeo. Vamos passar aqui para a câmara do drone, que é para eu ver aqui. Ok? Já tenho o gimbal, vamos descer. Ok, pessoal? Bom, eu estou aqui, ó, pessoal. Tá, rapaziada? Bom, pessoal, tchau, tchau, hein? Vamos ver se os sensores funcionam, é agora a altura certa, não é? Funcionam, meu bro. O que é que anda lá em cima? Uma águia ou qualquer coisa? Hein, pessoal? Olhem lá em cima. Ó. Oh. 20% de bateria, vamos lá até com ela. Vamos lá ver o que é. Acho que é uma águia, pessoal. Olha como ela foi. Ó. Oh. Ó. Oh. Passou-me aqui rento ao drone, man. Então. Hein, filha? Vais voltar? Foi, rapariga. Cacete, meu. Aí anda ela. Ó. Vai voltar. Agora não vou atrás dela. Olha, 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 aí anda ela, olha. Anda ali a flutuar, hein, ó. Oh, aí anda ela, ó. Olhem ela aqui por cima. Não vais deitar o drone abaixo, hein, filha? Ó. Oh, ela já anda a inspecionar o que é. Então. Águiazinha, como é que é? Digas que ela vai. Então, vamos é sair daqui. Tá? Bom, rapaziada, um forte abraço. Vou desligar o videozinho. Está bom? E até o próximo vídeo. Inscrevam-se aí no canal. Tá, pessoal? Ok? Ele já vai começar a aterrar daqui a nada. Tá, rapaziada? Um abraço forte. De coração para todos vocês, tá bom, rapaziada? Bom, e até o próximo vídeo, fiquem todos bem, tá? Tchau, tchau, rapaziada, fui!